Oliveira vai ensinar como é que se passa o som agora. Pra passar o som no pano caçadeiro, do Bruno Cedejo, do Icó. Vai furando explora! Sucesso do Raqueiro Bom de Forró, dizendo Poli! Olha que eu vou fazer forró totalmente diferente. Eu vou fazer forró igual o dia antigamente. Vou fazer forró totalmente diferente. Eu vou fazer forró igual o dia antigamente. O palco era uma mesa, salão é o terreiro. Poeira levantando o mimo que é o sanfoneiro. O palco era uma mesa, o salão era um terreiro. Poeira levantando o mimo que é o sanfoneiro. Taca o dedo, Zé, sei que o forró mudou. Forró de cabra macho só tem no interior. Taca o dedo, Zé, sei que o forró mudou. Forró de cabra macho só tem no interior. Taca, taca o dedo, Zé, sei que o forró mudou. Forró de cabra macho só tem no interior. Taca o dedo, Zé, sei que o forró mudou. Forró de cabra macho só tem no interior. Oi, o Pablo da mídia, Felipe, divulgações de Aurora, JB da mídia, Vaguinho Rico, do Rapo Roseiro do Icó. Olha que eu vou fazer forró totalmente diferente. Vou fazer forró igual o de antigamente. Vou fazer forró totalmente diferente. Boa noite a todos os nossos internautas que estão ligados aqui no nosso programa. Boa noite para todos vocês. Obrigado aí pelo carinho da audiência, da companhia. Nosso programa Noite de Entretenimento, que é apresentado aí pelo nosso querido apresentador Nailton Lima. Infelizmente, ele não pôde estar na nossa programação hoje. Ele está de férias, né, se aproximando as férias, então ele foi curtir aí também as férias dele, e eu vou estar aqui no lugar dele nas próximas edições, enquanto ele retorna aí das suas férias. E para mim é uma satisfação muito grande estar assumindo esse lugar, que já estava com quase, acredito eu, 5 meses, né, que eu não vinha mais apresentar o programa, por conta, né, da faculdade, por conta de outras coisas que a gente está fazendo, mas sempre ligadinho aqui, sempre como repórter da TV Macalé, trazendo informação, notícia para você, nosso querido internauta que nos acompanha diariamente. Nosso programa Noite de Entretenimento, hoje, dia 31 de maio, terça-feira, está só começando. O programa hoje é especial, em homenagem ao nosso município de Alto Santo, o município que fica aqui. O nosso estúdio fica localizado, onde a gente sempre está mostrando o que há de melhor aqui no Alto Santo, na região jaguaribana. E hoje, nosso município está em festa, né? A gente vai já divulgar a programação, que logo mais a gente vai estar fazendo a cobertura diretamente da Praça Menino Deus, a Praça Matriz aqui de Alto Santo. Então, você não pode perder a programação da TV Macalé. Fiquem ligados, né, nosso programa, que só está começando. Hoje a gente vai receber vários convidados que vai conversar com a gente, várias homenagens ao Alto Santo. A gente resolveu fazer homenagens com o que há de melhor no Alto Santo, que são as pessoas que fazem parte do nosso município. Então, a TV Macalé, por ter sua história junto com o povo do Alto Santo, a gente já gravou diversas reportagens, diversas entrevistas com personalidades do Alto Santo. A gente resolveu hoje passar um trechinho de cada um. Assim, não vai dar para passar todos, né? Infelizmente. Mas a gente resolveu passar algumas pessoas que fazem parte da nossa história. Hoje a gente vai passar a história de Zé do Cal, um senhor muito conhecido por ter a sua bodega, por ter o seu quiosque no Pão de Açúcar. É um senhor que faz diversas serestas, movimenta o entretenimento do município de Alto Santo. A gente também vai passar hoje a história do seu Edson do Bar, né, um dos bares mais tradicionais de Alto Santo, que fica na sede do município, bem no centro da cidade aqui. E a gente vai já passar também essa reportagem. Vamos passar a reportagem também do Tião. Tião, que tem vários cavalos aqui no município de Alto Santo, é da cultura nordestina, né, aquela cultura raiz, né, que é o Tião, que
conhecida em todo o município de Alto Santo, em toda a região, que gosta muito de vaquejada, cavalgada, sempre está participando. E a gente também já mostrou a história dele no passado. É, se eu não me engano, essas matérias, essas três matérias que vão passar hoje, foi tudo gravado e foi tudo pro ar ainda no ano passado, o ano de 2021. E são personalidades do nosso dia a dia, do nosso Alto Santo. E a gente também hoje vai passar a matéria da Dona Fanca, conhecida bastante aqui na nossa cidade. Ela que tem sua história, suas raízes aqui no Alto Santo. É, e a gente vai já passar aqui uma reportagem que a TV regional, né, lá em Fortaleza veio, se eu não me engano, o ano foi em 2008, veio ao Alto Santo, gravou essa reportagem com ela, mostrou o nosso Alto Santo. É, tem, acho que acredito em 2008 eu tinha 5 para 6 anos e tem coisas que eu particularmente nem conheço do Alto Santo. E na época essa reportagem gravou alguns cantos aqui muito bonitos, né? A gente relembrar várias pessoas que infelizmente hoje em dia não está mais conosco, né? E a TV Macário resgatou essa reportagem, que é uma relíquia Alto Santense, e vai também passar hoje. Desde já agradeço a sua audiência, a sua companhia. Boa noite a todos que estão chegando agora aqui no programa Noite de Entretenimento. Eu que estou apresentando hoje no lugar do nosso titular, Nailton Lima. Para mim é um prazer, como eu falei no início, estar aqui junto com vocês. A gente vai passar o comercial, coisa rápida, e a gente volta já. Não sai daí. Venha com a TV Macário, que a gente vai já mostrar toda a festa do município de Alto Santo, diretamente da Praça Menino Deus. Nova, todo mundo tem, só eu que não tenho. Já sei, Luiz, é o problema da minha mãe. Qual a mãe que não sonha em ter a cozinha renovada? Deixa eu te contar um segredinho. A Leleo Móveis pode tornar teu sonho realidade. E se eu te contar que nas compras a partir de R$100, você pode ganhar essa cozinha completa. E o sorteio acontecerá no dia 31 de maio de 2022. Vem pra Leleo Móveis. Vale lembrar que a promoção é somente para as lojas físicas, tá? Tá esperando o quê? Não pensei que não, menina. Razão quando é tua mãe. A Gazin buscou inspiração no country americano e traduziu toda essa tradição em um colchão que faz seus sonhos dançarem. Esse é o colchão Country King, que mantém a harmonia do aconchego e qualidade no ritmo do sono ideal. O produto possui revestimento superior em malha. Este modelo conta ainda com tecido antiderrapante com detalhes emborrachados, evitando que o colchão deslize sobre a base, propiciando maior segurança para o seu descanso. O revestimento lateral é feito em suede, refletindo em maior durabilidade e um toque extremamente macio. Para coroar todas as qualidades deste produto, o molejo fica a cargo das molas ensacadas Soft Pillow, individualizando os movimentos. Colchão Country King, o palco ideal para um show de descanso.
Gazin Colchões, feito por gente feliz. Confecções de Alto Santo. Moda feminina, masculina, adulto e infantil. Moda praia e moda íntima no varejo. It feels like dum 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 da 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 da. Nice Confecções, Rua João Vitor Moura, número 59, em Alto Santo. Nice Confecções. Estamos de volta aqui na TV Macário, agradecendo todo mundo que está ligadinho aí na nossa programação. Boa noite aí, nosso amigo Serinho, o Auricélio Rodrigues, Manuel Júnior lá no Rio de Janeiro, sempre ligado. Olha aí, Manuel Júnior, logo mais a TV Macário vai estar lá na Praça Menino Deus, junto com toda a equipe, mostrando os bastidores e o show ao vivo dos 64 anos de Alto Santo, então você não pode perder. Acredito que em torno aí de 22 horas e 30 minutos, né, alguma coisa assim, a gente já vai estar lá pela praça e vamos estar ao vivo mostrando tudo para vocês aqui na tela da TV Macado. Agora eu vou trazer aí, pessoal, uma reportagem, a reportagem com o Tião. Tião, que é uma figura do Alto Santo, né, uma figura tradicional. A gente conversou com o Tião já tem cerca de um ano, né? E ele, que é uma figura do nosso Alto Santo, tem que estar hoje sendo homenageado também aqui na tela da TV Macado. Então, vamos rodar agora a matéria do Tião, que a gente gravou aí com ele. Foi até no dia do aniversário dele, passou essa matéria. Confira aí. TV Macado, nossa equipe está hoje aqui na casa de uma figura do município de Alto Santo. E hoje está completando mais um ano de vida, né? Essa figura que é patrimônio da cultura alto-santense. A gente vai conversar com ele, ó, no aniversário dele aí, ó, cheio de amigos, né? Nossos amigos aqui já comparecendo aí ao seu aniversário. Ele já está aqui sentado nos esperando. A gente vai conversar com essa figura ilustre aqui do município de Alto Santo, patrimônio cultural. Aqui está nosso amigo Leandro Cabó, nosso amigo Danilo, né, está aqui também. Tião, é um prazer recebê-lo aqui na nossa programação. Eu sei que é um patrimônio cultural do nosso município de Alto Santo. A gente queria saber um pouco da sua história e nada melhor do que homenagear você no dia do seu aniversário, no dia que você completa ano. E é um prazer, obrigado, conversar com você. Falou, obrigado, meu primo Patini. Eu me orgulho ter essa oportunidade de ser trocador de animal. Eu compro, vendo, negociei. Eu tenho uns animaizinhos, vivo disso, de comprar e vender. Amassar animal não amasso mais, mas tenho muita amizade com o pessoal aqui pro Alto Iracema. Vendo, compro, troco. Aí, é desse jeito. Há quanto tempo você já está nessa vida de troca, de venda de animal? Como é que está aí? 40 e pouco anos. Muito tempo, né? Muito tempo. Minha vida é essa, comprar, vender, trocar. Eu vivo disso, não vivo de outra coisa não. E como está essa cultura hoje aqui em Alto Santo? Dá para ir levando, mas meio devagar, porque as coisas é difícil. Mas dá para ir. Fazendo para ir, né? Dá para levar. E hoje o Tião está fazendo quantos anos, a gente quer saber? 55 anos. Está novo demais, tá não? Eu tô me achando um bolo ainda. Tá longe da aposentadoria, né, dessa categoria? Tô longe ainda. Tá, né? Tem que trabalhar muito. Tem, né? Trabalhar muito.
E aí, Leandro Cabó, nosso amigo Leandro está aqui também fazendo parte desse momento, né? De 55 anos, nosso amigo Tião. Fala um pouco sobre esse momento hoje aqui na manhã na casa do nosso amigo Tião. Bom dia a todos, bom dia aí à TV Macário. E na verdade, Platini, vim aqui hoje parabenizar nosso amigo Tião, é um grande amigo que eu tenho aqui, junto com o Danilo. E não podia deixar de vir aqui parabenizar pessoalmente, né? E na verdade, Platini, você tocando no assunto aí, vocês hoje fazendo essa matéria, e vocês verem a importância que é resgatar essa nossa feira de animais, que já teve no nosso município e hoje não tem mais, entendeu? Você vê que uma pessoa dessa vive disso. Ele não tem outra renda a não ser trocar animal, vender e comprar. Então, há um tempo atrás até eu disse que a gente devia tentar buscar resgatar isso. Eu acredito que a oportunidade está próxima agora, junto ao nosso prefeito Joaní, quem sabe aí a gente leva isso aí até ele e ele tentar acatar isso aí e buscar essa feira de volta aí para o nosso município e dar oportunidade a esse povo aí, esses agricultores, esses nordestinos que realmente vivem da cultura antiga, não é a moderna, né? E é isso aí, eu acho bacana, eu gosto, eu também sou criador de animais, fiz vários negócios com o Tião, faço ainda, e é isso, eu gosto muito dele, uma pessoa muito boa, um cara que eu acho que bastante conhecido em Alto Santo como Tião Trocador, o nome já diz tudo, né? Então a vida dele foi essa, trocar animal, comprar e vender. Então vamos tentar assim buscar e ajudar e melhorar, que eu acho que às vezes o que falta para esse povo é oportunidade e apoio. Muito bem. Tião, aqui na sua casa a gente pode perceber que tem algumas coisas que você utiliza no seu dia a dia. Você pode falar para nós cada detalhe disso aqui, para quem está nos acompanhando? Detalhe? Sim, falar dessas peças. Essa aqui é cela de burro, selinho de cavalo, essa aqui. Botar nos animais de eu trabalhar. Nos animais, né? Nos animais de eu trabalhar. Muito bom. E qual é o maior sonho hoje seu? Você diz, isso aqui é meu objetivo, eu pretendo alcançar isso logo, logo. Você tem um grande sonho hoje? Eu gostaria, que o Leandro falou aí, ter uma feira do animal, para acabar trabalhar, ganhar mais um pouco. Não só eu, outros que tem. No Pereiro, Iracema tem feira, Hereré. Vem todos, não é só com animal, vem com gado, vem com porco, vem com tudo no mundo para vender, para trabalhar. E quantos animais você tem hoje? Aí o Tião, nosso amigo Tião, tem quantos animais ao todo? Rapaz, tem uns 20 e pouco animal. Bastante. Tem burro, tem cavalo, tem beijo. Agora vamos falar aqui, ó, com o nosso amigo Danilo, né, que veio fazer parte aí do aniversário do nosso amigo Tião. É um prazer conversar com você, meu amigo. Prazer. Na verdade, a minha amizade com o Tião começou justamente dessa forma de trabalho dele, né? Eu cheguei de São Paulo com 11 anos, a primeira coisa que eu fiz já foi comprar um cavalo dele. E já temos aí 40 anos de amizade, né? Então, eu já vi passar muita coisa, e realmente hoje falta resgatar essa cultura, né? Eu acho muito importante a gente ver cidades como Quixadá, Pernambuco valoriza muito essa cultura, você vê Feira de Caruaru, Rio Grande do Norte é outro estado que... Eu acho que chegou a hora de resgatar essa cultura novamente, isso, né? É muito importante, né? Com certeza, com certeza. Não só Tião, mas tem vários outros pequenos criadores, como ele falou, não é só o cavalo, o burro, é a criação, é o gado, né? E isso gera uma renda para o pequeno produtor, né? Isso é muito importante. E a gente vai finalizando a nossa matéria com a figura ilustre aí, Tião de Altina, como é conhecido por todos. E aqui está um amigo nosso que vai cantar os parabéns aí para Tião. Tenho fé em Nossa Senhora e nosso pai de Abraão, que para o ano, se Deus quiser, e nessa mesma mansão, debaixo dessa oliveira, eu vou cantar de primeira para nosso amigo Tião.
Eu agradeço a Tião com prática e com poesia, mansador de burro brabo, já deixou vaca vazia. Deus no mundo tem além, Deus lhe dê seus parabéns, Tião aniversário. Tamo de volta, vocês acompanharam aí agora a reportagem que a gente fez com o nosso amigo Tião no seu aniversário, né? Reuniu toda a turma que gosta de vaquejada, gosta de cavalgada, gosta do Tião e gosta da nossa cultura. E a TV Macada estava lá registrando esse importante momento aí para a vida do Tião e todo mundo que acompanha aí o seu trabalho. Pessoal, a gente vai ligar agora aqui para uma pessoa que faz parte da nossa programação. Vamos ver se vocês adivinham quem é. Vou ligar aqui. Tá chamando. Vamos ver se ele vai nos atender. Tá chamando. Ele já agradecer todo mundo que tá ligado. Opa, boa noite, tudo bom? Boa noite, meu grande amigo Platini. Que prazer falar com você nessa noite maravilhosa de terça-feira. Você tá bem, menino? Tudo bom, professor Joel? Prazer todo nosso falar com o senhor aqui pela TV Macado. Hoje que é uma data especial, né? A gente, amanhã o Alto Santo completa 64 anos e hoje a gente vai comemorar em grande estilo, não é isso, professor? Pois aí, eu quero aproveitar o dia do seu programa nessa terça-feira, do dia 31, já que eu faço parte dessa história. Alto Santo completa 64 anos de emancipação política, dia 1º, e eu completo dia 4 de junho. Estamos da mesma idade, nunca saí dessa terra, sempre fiz presente aqui nessa terra, acompanhei todos os prefeitos que passaram, todos eles deram a sua contribuição. Mas eu vou destacar aí uns aí que fizeram muito pelo Alto Santo, né? Na pessoa do nosso inesquecível doutor Moacir Bezerra, Dona Terezinha, Adel Marquino, que foi o maior baluarte, França Nogueira, Zé Cabó, né? Cazuza Bezerra, a própria Iris Gadelha, quem mais, Platinha? Dizer aí. Zé Irã. Carneiro, né? E o atual prefeito Joênia Holanda, juntamente com a nossa vice Karina Aquino, que vem fazendo a diferença da história do Alto Santo. Então, a gente aqui presente, através da TV Macário, nós nos sentimos orgulhosos, porque nós representamos a nossa terra e mostramos para o mundo, através dessa TV, que veio para brilhantar a nossa terra. Essa TV que veio para fazer alegria na cidade. Essa TV que veio para o mais humilde ter voz. A verdade é essa. Então, nós estamos de parabéns também, menino. Com certeza, professor Joel. Para mim é um prazer ter o senhor aqui conosco, o senhor fazendo parte da nossa programação. O professor Joel, que é um grande jornalista, não só do Alto Santo, mas como do todo o interior do estado do Ceará. Hoje é líder de audiência aqui na programação da TV Macado, no seu horário aí que está bombando, várias pessoas assistindo pelo Facebook, pelo YouTube, pelo Instagram da TV Macado. E professor Joel, desde já, parabéns pelo seu aniversário, que Deus lhe abençoe sempre, dê muita paz, saúde, muitos anos de vida, que o senhor continue animando todas as noites aqui na nossa programação. Muita paz, professor. E amanhã, dia 1º de junho, o que a gente pede é que cada alto-santense, ao se levantar, faça uma prece de oração para o nosso administrador, que vem fazendo um trabalho bonito, juntamente com a vice Karina Aquino, todos os secretários, advogados, vereadores, para que continue esse trabalho bonito. Então, viva o povo do Alto Santo, viva a nossa cidade de Alto Santo, pelos 64 anos de emancipação política. Muito obrigado, Platini, obrigado por você, desde criança, logo cedo, enveredou no caminho da bondade, no caminho do trabalho, né? Hoje, se Deus quiser, transformando em advogado,
formou você mesmo com sua meio criança, enfrentou aí para ser um repórter, criou a sua própria página TV Macário, onde hoje é sucesso. Parabéns, meu amigo, aquele abraço e muita felicidade e até outra oportunidade, meu amigo. Valeu, professor Joel, muito obrigado. Foi um prazer, pessoal, conversar aqui com o professor Joel, esse grande jornalista do nosso município de Alto Santo. O pessoal aqui desejando boa noite, o professor Joel já parabenizando aí pelo seu aniversário, né? Que Deus lhe abençoe. Professor Joel, que tem um programa na segunda, na quarta, segunda e quarta, né, capitão? O programa dele que começa às 18h30, vai até às 8 horas. O programa dele na semana passada, tá até aqui no estúdio, recebeu o rei do TikTok, o Léo Mac, bombou. Mais de 12 mil pessoas, né, assistiram esse programa, foi muito bom. E a gente deu muita risada, né, junto com o Léo Mac, uma pessoa muito querida. E também faz parte da história do Alto Santo, faz parte dos 64 anos do nosso querido município. Agora, capitão, a gente vai passar a matéria. Vamos deixar passar essa. Eu vou chamar outro aqui. Vamos passar a matéria do seu Edson do bar. Seu Edson tem um bar, bares mais antigos, né, do Alto Santo, que fica perto do mercado, o mercado público. Quem gravou essa reportagem foi o nosso amigo repórter Rodolfo Lira, do Alto Santo é Notícia, gravou exclusivamente aqui para a TV Macado. Vamos acompanhar agora a matéria do seu Edson do Bar, que faz parte dos 64 anos de Alto Santo. Alô, meus amigos da TV Macário, nós estamos aqui no Bar do Edilson, esse bar aqui que é um local bem frequentado pelos amantes, né, daquela cachaçinha, da cantoria, um encontro de amigos para jogar uma sinuca, jogar a conversa fora, é aqui no Bar do Edilson, no Alto Santo, no coração do Alto Santo, aqui bem no meio da feira. O seu Edilson é uma figura bastante conhecida aqui no Alto Santo. Bom dia, seu Edilson. O senhor trabalha quanto tempo nesse local, aqui com o seu barzinho, recebendo seus clientes, a cantoria? Quanto tempo o senhor trabalha aqui nesse local? Eu estou aqui há 26 anos, né? Há 26 anos, graças a Deus, estou aqui, só tenho amizade. 26 anos de muita amizade nesse local? Muita amizade, graças a Deus, com certeza, viu? Tá beleza, né? Sempre tem uma cantoriazinha. De onde é que é o menino da cantoria aí? São da onde? São é de Iracema, aqui do Alto Santo, às vezes é Roberto, é aqui, sabe? Às vezes de Limoeiro. Não, pode falar. Aqui é o local. Você estava mostrando aqui, aqui é umas bebidas antigas que tem aqui. Como é essa aqui? Conta aqui a história dessas bebidas aqui. Essa aqui é a cachaça Salinas. Essa cachaça veio de Minas Gerais, sabe? O cara, um amigo meu que trouxe. Quem foi que trouxe essa cachaça pro senhor? A cachaça foi o filho de dona. Agora pronto, me esqueci o nome, peraí. Cachaça Salinas. Ó, aí vai contar aqui as histórias pra você aí que tá nos acompanhando pela TV Macara. Estamos no bar do Edilson. Cachaça Salinas. O senhor quer atender o pessoal enquanto eu falo aqui? Quer atender? Essa aí é só de amostra mesmo. Aqui de amostra. Esse aqui, o senhor trouxe de onde? Esse aqui é o pé do boi? Isso aí veio de Minas Gerais, Minas. Também. Foi. Quem trouxe? Foi um amigo meu, trouxe de presente. Pronto. E aqui é. É aqui mesmo. Qual é a cachaça mais antiga que o senhor tem aqui? Tem a Ipioca. É qual? Tem Ipioca, a Ipioca mais velha, né? As mais velhas. E aqui é o Siriguelazinho que o pessoal tira o gosto, né? Tira gosto, é. Que é o Bar do Edilson, ó. Coração do Alto Santo. E o Peba aqui é cliente há muito tempo do senhor? De pai para filho. Aqui é que lá dá um trabalho. Dá um trabalhozinho. Um trabalho, com certeza. Mas isso mesmo, né? Já deu muito trabalho aqui. Mas bom, vamos guardar aqui as coisinhas aqui. Muito obrigado, senhor Edilson. Tudo de bom, viu? Aqui o coração, ó. Ele vai atender aqui, vamos mostrar o atendimento dele aqui, ó. Mostra aqui, ó. Mostra aí. Mostra a pitica. Quem é meu primo Pitica do Horóis? Nós estamos fazendo aqui uma homenagem aqui ao seu Edilson do bar. É muito querido. 27 anos ele está fazendo aqui nesse local e nós estamos fazendo uma homenagem a ele. O que é que você diz aí do seu Edilson? Você é um frequentador do bar, é uma pessoa boa, atendo vocês bem. O que é que você tem a dizer ao nosso internauta aí da TV Macário sobre o seu Edilson? Rodolfo, tipo assim, sabe, o seu Edilson eu tenho muita consideração, porque é um homem que sempre respeitou a gente, soube entrar e sair, tem os horários dele de abrir e fechar, nunca desrespeitou nem a gente como que a gente toma uma, como a polícia.
Ele sempre foi um homem respeitador. Então é o seguinte, nós também que agradecemos muito a você por chegar aqui nesse horário e fazer esse tipo de pergunta, nós estamos aqui para responder. É uma pessoa boa, Rodolfo, você como representador para mim está de parabéns, entendeu? Nós estamos aqui no Alto Santo e sempre é assim, nunca desrespeitamos a lei, porque existe. Não era nem para mim estar aqui falando, a não ser com a máscara aqui, mas como você está me fazendo a pergunta, eu estou respondendo. Então, você está de parabéns, né? Nem só você, como o senhor Edilson e toda a população do Alto Santo. Um abraço para você. E aqui é um local bem querido. Por que, que as pessoas sempre vêm para cá, para o Edilson? Porque é um local que as pessoas gostam muito daqui. É porque aqui é bem querido, por quê? Porque é o seguinte, sempre tem uma pessoa que gosta de tomar uma 3 horas da manhã, 4 horas da tarde, o senhor Edilson sempre abre cedo, entendeu? Porque acompanha o mercado central. O mercado central aqui de lado... E o pessoal chega para vender uma carne, uma tal, sempre tem alguém que gosta de tomar um. Então o senhor Adilson está aqui para responder e despachar e agradar todas as pessoas que estão aqui presentes. Muito obrigado, viu? Tenha um bom dia. Valeu, patrão. É isso aí. Rodolfo Lira diretamente, tem 27 anos do bairro do senhor Adilson. Muito bem, pessoal. Vocês acompanharam a reportagem do Rodolfo Lira, do Alto Santa Notícia, nosso parceiro aqui da TV Macário. Sempre... quando oportuno está gravando aí algumas reportagens para passar para vocês. Ele que em 2021 se destacou bastante com a sua reportagem, né, que ele iniciou lá na localidade do Tibolo, mostrando o anseio da população alto-santense a respeito das águas, né, que não chegavam na casa do povo, não chegavam na porta do povo. E ele lá fez uma reportagem na época que foi destaque em todo o estado do Ceará, que se eu não me engano, na época a matéria chegou a 50 mil pessoas, assim, ó, em 2 dias, e a empresa da época, que era a Cagés, tomou conhecimento dessa reportagem, veio uma equipe, né, assessores, coordenadores da Cagés, entrou em contato com a TV Macário, com o repórter Rodolfo Lira, né, conversou com ele, pediu para um espaço para dar explicação a respeito do caso. A gente gravou com ele, foi escutado, que a gente, é assim, a TV Macário vai bater na porta da empresa que está dando dor de cabeça para o internauta, a gente mostra o problema, mostra o processo do problema e mostra a solução do problema. É isso que a TV Macário faz, com transparência, né? A gente trabalha um trabalho sério que a gente vem realizando aqui no Alto Santo com a TV mesmo há 1 ano, mas já alguns anos atrás... com outras mídias, né, que era o nome titulado, como foi a época, Rádio FM Macário, depois passou FM Macário, e agora está fixo, sólido, TV Macário, que a gente tem um timaço aí que sempre está nas suas noites, animando o seu programa, trazendo conteúdo com muita informação e responsabilidade, mas também do jeito divertido de informar. E, claro, trazem aquelas entrevistas, aquelas reportagens. A gente hoje conta com um grande time, professor Joel, segunda e quarta. Na terça-feira tem o Nailton Lima. Nailton Lima está de férias, estou aqui substituindo ele por algum período, né? Não sei quando é que vai voltar das férias, mas por enquanto eu vou estar aqui como substituto do programa dele. E sempre estou aí gravando as reportagens que vocês acompanham, né? Nos lugares... mas, como é que eu posso dizer, mais estranhos, mas como também os melhores lugares, a gente está lá para mostrar a você. Faça chuva, faça sol, a TV Macário está junto com o povo, mostrando o que há de melhor da nossa cultura alto-santense, do nosso estado do Ceará e do nosso Brasil. E vamos lá, aí na quarta é o professor Joel, na quinta-feira vem aí o programa Seja Bíblico com o pastor Fábio. O pastor Fábio, que vem fazendo um grande programa, aí eu convido todos vocês a assistir às 19 horas aqui na TV Macário, um momento de fé, um momento de oração. E mais cedo, na quinta-feira, às 13 horas, tem a Kelciana Oliveira, a cada 15 dias, o programa Saúde em Foco, sempre trazendo especialista da saúde para debater, para conversar com você que faz parte aqui da TV Macário, você que é o nosso internauta. E na sexta-feira tem o programa de esporte com Gilberto Ferreira, com Marquim e com o Renato. E sempre trazendo um convidado aí no programa da sexta-feira. E no sábado a gente tem a sessão ordinária da Câmara Municipal de Alto Santo.
Você não pode perder. A gente está mostrando tudo que acontece, né, no Legislativo do município de Alto Santo. Momento muito importante para você acompanhar o que o seu vereador está fazendo, quais ações estão sendo votadas, quais ações estão entrando em pauta na Câmara Municipal. A sessão é transmitida todo sábado às 9h, é presidida pelo presidente Rivardo César Chagas Bezerra, o Maninho. Aliás, vamos até conversar com o Maninho, vamos ver aqui se eu consigo falar com ele, o presidente Rivardo. Deixa eu ver aqui, vamos ver se eu consigo falar com ele aqui, vamos ver se ele nos atende, tá chamando, vamos ver aqui. Tá chamando. Opa! Boa noite, vereador Maninho. Você está aqui na TV Macário, ao vivo, participando do nosso programa. Hoje, 31 de maio, programa em homenagem ao nosso querido Alto Santo. Seja bem-vindo novamente aqui à nossa programação. Maninho? Alô, a ligação tá... Tá baixo, tá escutando agora? Melhorou agora. Pronto, tô dizendo que você está ao vivo hoje no nosso programa em homenagem ao Alto Santo. Hoje, 31 de maio, a gente tá fazendo esse programa totalmente especial, programa Noite de Entretenimento. E seja bem-vindo aqui à nossa programação para deixar a sua mensagem aos internautas, ao povo de Alto Santo, que amanhã Alto Santo faz 64 anos de história. Boa tarde, meu querido amigo Platini. Parabéns aí pela sua trajetória aí brilhante na TV Macário. A todos os ouvintes aí, internautas, o nosso abraço. É um motivo de muita satisfação para todos nós altosantenses e nós que participamos desde o início da emancipação do nosso município, com a presença do meu avô Cazuza Bezerra, que foi o primeiro prefeito, o Zé Machado, que é meu sogro, também um ex-prefeito, e tantas realizações ao longo desse tempo, todos os prefeitos deixaram sua marca de progresso e de conquistas para o nosso município. Então, completando 64 anos, um município novo ainda, com muitas realizações e, nesse momento, com a perspectiva de um grande progresso na administração do nosso prefeito Joaninho Holanda, que nós temos o prazer de ter contribuído para a sua eleição e estarmos contribuindo também na sua administração como presidente da Câmara. Então, como eu disse, é um momento de muita alegria, muita satisfação para todos nós altosantenses. E recordando aqui as administrações passadas do meu querido pai, saudoso Moacir Bezerra, foi prefeito 4 vezes, minha mãe, doutora Maria Terezinha, e tantos amigos valorosos que por ali passaram e deixaram, como eu disse, a marca do progresso e das suas administrações na nossa querida cidade Alto Santo. Muito bem, Maninho. Maninho, eu quero aqui agradecer de público aos internautas que estão agora nos acompanhando. Você que... tem sido um presidente bastante atuante na nossa Câmara Municipal, você que vem fazendo grande papel, junto com os demais vereadores que compõem a Câmara, mas você vem se destacando bastante ao longo dos anos. E eu quero agradecer o título de cidadão que eu irei receber no dia 4. Eu que sou filho de Russas, né? Nasci na cidade de Russas, mas desde muito novo estou aqui no Alto Santo. A gente tem aqui a TV Macário, graças a Deus, a gente vem fazendo grande trabalho em prol do nosso povo de Alto Santo, e eu recebi, né, esse convite, esse grato convite aí do presidente Maninho, o Rivardo, no dia 4, no sábado, receber o título de cidadão altosantense. Então, Maninho, de público eu agradeço o carinho, a atenção que você tem comigo e todos os internautas da TV Macário, viu? Obrigado, Platini, pelo reconhecimento aí ao nosso trabalho, com muita coerência, com muita responsabilidade. Você também nos trouxe uma evolução grande aqui na radiofonia. Eu até brinco que hoje agora é rádio, é TV também, Macário, e eu brinco aqui com a radiofonia televisiva,
E você foi um pioneiro aqui, acompanhei desde o início o seu interesse e a sua responsabilidade em trazer a notícia, o fato verdadeiro, a notícia coerente, sem imparcial, né, sem parcialidade, e sempre trazendo essa evolução para o nosso município. Eu me lembro quando nós montamos aqui a Rádio Andorinha FM, o Neto Leão, seu pai, sempre participava lá também. E na época, quando foi a primeira rádio comunitária, eu acho que do Vale do Jaguaribe. E foi também um momento de muita alegria, uma evolução aqui na nossa comunicação. Então, eu quero parabenizá-lo. Você, como disse, nasceu na cidade de Russas. E nós identificamos em você, como em vários amigos, que contribuem aqui com o bem-estar e com o desenvolvimento da nossa sociedade altossantense, ser merecedor desse título de cidadão altossantense. Dia 4, por volta das 19 horas, nós vamos divulgar e convido a todos os amigos que puderem se fazer presente essa solenidade de entrega de título de cidadão altossantense a diversos amigos, diversas autoridades, pessoas que contribuíram e contribuem para o desenvolvimento da nossa terra e o bem-estar do nosso povo. Então, agradeço a todos aí o espaço, o momento, a divulgação e o reconhecimento também do nosso trabalho na Câmara. Nós fazemos também ali, temos algumas divergências políticas, mas todos irmanados em ajudar a administração do prefeito Joaninho Holanda, comprometido com o desenvolvimento do nosso município. Ali naquela casa, hoje nós somos 11 vereadores, cada um tem sua preferência partidária, política, mas quando fala em Alto Santo, nós estamos unidos para contribuir com a administração do nosso prefeito Joaninho Holanda e Carinho Aquino e com o bem-estar do nosso povo. Muito bem, Maninho, um forte abraço, que Deus lhe abençoe, abençoe toda a família, desejo sucesso e a TV Macara está à disposição sempre que o amigo desejar vir aqui, falar um pouco do seu mandato, né? A gente está, uma satisfação sempre de receber aqui para a gente conversar, viu? Obrigado, meu irmão, obrigado pelo espaço, um abraço a todos os internautas que nos dão a satisfação de valorizar o seu trabalho e a Rádio TV Macário. Parabéns, obrigado, e parabéns a todos os nossos irmãos altossantenses por mais um ano de glória, vamos dizer assim. O Alto Santo voltou ao rumo do desenvolvimento, teve um período de estagnação, de decepção e de ridicularização por uma administração irresponsável no passado recente agora, mas graças a Deus reencontrou o rumo do desenvolvimento e a credibilidade, o respeito e a autoestima do nosso povo. Muito obrigado a todos, um grande abraço e parabéns. É isso aí, pessoal. Escutamos agora o vereador Maninho, presidente da Câmara Municipal de Alto Santo. Conversou agora aqui conosco, né? Maninho, obrigado sempre pelo carinho, né? Como eu acabei de falar, sempre nos recebendo aqui tão bem. Vamos para o comercial, vamos passar um comercial aí. Agradecer a todo mundo que está ligado aqui na nossa programação. Pessoal, não estranhe, né? Toda terça, quem está aqui apresentando o programa é o Nailton Lima, né? Ele está de férias, estou assumindo o lugar dele por tempo indeterminado, né? Até ele voltar das suas férias. Ele não nos comunicou, mas assim que ele voltar, eu assumo o meu papel, que é de repórter, de informar vocês, né, nas ruas, junto com o povão, né? Eu acho muito bom, acho muito bacana estar junto com vocês, trazendo as últimas informações. Seja ela boa ou seja ela ruim, a gente está lá para informar e trazer o entretenimento, a notícia da forma correta, da forma certa para você que acompanha aqui a TV Macário. Olha aí, pessoal, simule seu financiamento agora, é agora. A hora é nesse momento de realizar o sonho do carro novo. É com o nosso amigo Roger Dan, né? Roger Dan, que tem uma das maiores concessionárias do interior do estado do Ceará. Vamos passar um vídeo dele aí e você vai conferir tudo. Pois é, pessoal, o Roger Dan tem um probleminha aqui no vídeo, mas eu vou falar aqui, o Roger Dan Cabó, filho de Alto Santo, né, que vem se destacando aí no mundo dos veículos, né? Eu vou até pegar o contato aqui, vou falar que
Pois é, pessoal, Roger Dan Veículos, Company Veículos, o melhor do estado do Ceará, com o nosso amigo Roger Dan. Tamo junto, meu amigo. Casa das Embalagens, melhor preço da região. Marmitex de isopor, copos e muito mais. Fone 88998461277. Organização Andrade e Família. Casa das Embalagens. Com apenas R$ 2,00 você concorre a um prêmio de R$ 500,00. Show de bola, estamos de volta, abraçando aqui todos os internautas. Alô, Divino Jacob. Mandar aqui também um alô para a turma de Iracema, de Potiretama. É hoje, a cobertura totalmente especial. Lembrando que a nossa cobertura hoje, ao vivo, diretamente da Praça Menino Deus, vai ser pelo YouTube. YouTube da TV Macaco. Você que não é inscrito, se inscreve lá e você vai acompanhar toda a cobertura dos festejos de 64 anos de Alto Santo. Agora a gente vai passar, pessoal, outra reportagem. Agora eu vou pedir a reportagem de seu Zé do Cal. Uma reportagem que eu gravei no começo do ano passado, começo de 2021. Uma reportagem que chamou muita atenção do povo, né? Deu muita audiência, muita repercussão. O senhor muito humilde, mas com o coração cheio de bondade. Ele que vem fazendo o entretenimento da nossa cidade há anos, né? E até os dias atuais ainda faz as suas serestas ali no Pão de Açúcar, né? No Calçadão da Lagoa. O Zé do Cal, que tem uma história muito parecida também aí com a história de vários altos santenses. Acompanhe aí a reportagem. Internautas da TV Macário, estamos aqui, ó, no Calçadão da Lagoa. Mostrei a imagem do calçadão para você, nosso querido internauta. E a gente vai conversar hoje com a figura da cidade de Alto Santo, muito conhecida por todos, e que faz seresta, né? Ele que movimenta o entretenimento aqui no bairro Pão de Açúcar. Muita gente vem aqui ao seu quiosque. Ele já está ali, já vamos conversar com ele, né? É muito conhecido aqui em toda a cidade. Seu Zé do Carro, um prazer conversar com o senhor aqui na TV Macado. Pode dar. Aqui já tô 4 anos que funciona aqui nessa guritazinha aqui. Já tem 4 anos? Tem 4 anos que eu trabalho aqui, já está dentro dos 5. Na prefeita aí, eles agora passou para o novo prefeito, um grande prefeito que nós temos nossa cidade agora, que estava precisando, que não tinha ordem, não tinha nada, era entregas baratas, e agora Alto Santo já está tendo dono, já está tendo administração pelo novo prefeito. Eu estou satisfeito aqui, tá? Eu faço uma cantoriazinha, faço minha seresta, vendo minha gerredinha, vendo minha cachaçinha. Aqui apoio todo mundo, aceito todo mundo aqui. E aqui nós vamos levando desse jeito aqui. E por que chama o senhor do Zé do Cal? Isso é uma curiosidade muito grande. Porque eu vim de Cal 27 anos. Aí peguei esse apelido de Zé do Cal. Mas aí eu tenho o Zé do Cal, tem Zé da Rede e Zé da Gurita. Tem vários nomes. Tem 3 apelidos. E o meu nome é José Domingos Freire, legítimo. Original. E quanto tempo o senhor tem esse quiosque aqui já? 4 anos. Estou dentro dos 5 já. Aí já tinha o quiosque em outro canto? Não, tinha não. Eu andava só eu vendia, tinha um depósito de carro, e aí depois passei para vender rede, fiquei no ramo de rede ambulante. Tem até umas redes aqui, né? Tem rede, bota 3, 4 redes no ombro e sai vendendo de cabeça fora. Às vezes vendo, alguma vez não vendo. E assim a gente vai levando a vida. E o senhor tem quantos anos? Eu tenho 76. E qual o maior sonho do Zé do Cal? Hoje a gente quer saber. É, água fartada. Primeiramente é a saúde. E depois é o dinheiro com os amigos. Os amigos. Né? É. Pra mim, eu tendo amigo, já tenho meu dinheiro no bolso já. E qual é o recado que você deixa para quem está nos assistindo, né? Começo de 2021, o que é que o senhor tem a dizer aí para os internautas? Água fartada. É trabalhar. Para ver se a gente adquire alguma coisa e fazer boas amizades e perseverar a vida, né? Que é e perseverar aí, tudo. Volta quando? Hein? E aí, seresta? A seresta é quando Deus quiser. Já fez muita seresta aqui, não foi? Eu já fiz 9 serestas aqui. 9 serestas? Eu já fiz seresta aqui, de como lua, mais de 500 pessoas aqui. Tem gente. Ah.
E o senhor pretende fazer outros eventos na cidade, pretendo, ou vai ficar por aqui? Pretendo, vou ficar aqui. Eu estou aqui do lado do prefeito, voltei com ele, trabalho com ele e estou satisfeito com a administração dele. E já aconteceu alguma coisa aqui nos quiosques do senhor? Aconteceu já três roubos já. Já? A dona do derradeiro me deixou quase de mola. Me roubaram R$ 2.800 de bebida que era para a Seresta. Roubaram 5 mesas e 34 cadeiras. Foi mesmo? Foi. Aí antes disso aconteceu um roubo. Roubaram aqui um bocado de bebida. Pegaram a sinuca, botaram dentro da lagoa e uma assadeira de carne dentro da lagoa também. E destearam, subiram, destearam em cima e não entraram porque eu é forrado em cima. Foi quantas vezes? Já foi roubado três vezes. Uma grande, uma média e uma pequena. Foi em ordem, foi? Foi. Pois é, então pessoal, aqui é a história do Zé do Cal, muito conhecido aqui na cidade de Alto Santo, né? Vamos dar uma olhada aqui no quiosque do senhor, vamos dar uma voltinha aqui, mostrar aqui o que é que tem aqui no quiosque hoje. É, pode apresentar aqui dentro, o meu quiosque. Aqui dentro, olha. É isso aqui, pessoal. É. Aqui, tem umas redinhas ali, uns todo equipado, tá aí o extintor. Tá aqui o alvará, tá aí do Corpo Bombeiro, dentro de Tiriguerra. Gastei R$ 540 para equipar. Pode olhar que até 2024 tá em dia, pode olhar aí. Tudo certinho, né? Tá tudo certinho. Só esperar passar essa pandemia e começar as serestinhas. Começar as serestinhas. Só aliviar mais a coisa. A gente tá fazendo cantoria sempre de 15 dias, um mês. Eu tô fazendo cantoria. Cadê a pouquinha, gente? Mas... Para animar, Só para animar, vender mais uma cervejinha, né? Os cantadores, coitados, estão sem nada, fazer um trocado para eles. Aí eles me ajudam, eu ajudo eles, né? E quem vem muito aqui? Roberto Alves, já veio aqui? Roberto Alves, já a cantoria de sexta-feira passada foi dele. Foi dele, né? Que aqui eu dou o canto para eles cantarem. Eles cantam, a bacinha é deles e a bebida é minha. E para a gente encerrar, divulga quem vai ser o próximo seresteiro aqui já, tá? O próprio seresteiro aqui já tá contratado, já Antônio Ferreira e Luiz de Freitas, lá de Liracema. Qual é a data? A data vai ser sexta-feira, semana que entra. Começa às 7 horas, às 10, você não pode passar das 10. Então, pessoal, venha comparecer, né? Quem puder vir, pode vir, que eu estou aqui pronto para receber. Pronto. Então, pessoal, isso aí, vamos saindo aqui. Isso aqui é a história do Zé do Cal, essa figura aqui. Vamos mandar aqui, vamos mostrar aqui mal o quiosque dele. Aqui eu faço celeste, que ele tem pano para mais, para tudo, olha. Aqui, né? Olha. É, gradeado no portão de ferro, gradeado com o portãozinho, a porta de ferro. Poderia pôr tudo por aqui. Pois é, aqui é o quiosque aqui dessa figura de Alto Santo, Zé do Cal. Aí aqui é quente, não tem um alpendezinho. Eu fui e comprei essa bichinha aqui, fiz essa pestana, mas o pessoal media e bebeu debaixo. Aqui é o todo dia a media o agô para ficar fresquinho. E o pessoal vem, bebe aí debaixo e aí ele leva, né? Aí vai levando a vida. Pois é, seu Zé, só desejo aí boa sorte ao senhor. Pra vocês também. Tudo de bom, viu? E obrigado aí. Obrigado. Essa entrevista aqui na TV Macário. Vamos encerrando por aqui, diretamente do calçadão da Lagoa, aqui de Alto Santo, com essa figura Zé do Cal. Volta, pessoal, olha aí. É Zé do Cal, né? É uma figura muito conhecida, Zé do Cal, que tem diversos nomes, né? Não é só Zé do Cal. Ele bem falou aí na reportagem. Essa reportagem que a gente fez no início do ano passado. E assim, foi bombou aí na audiência. Lembrando que você pode rever todas essas reportagens na íntegra no nosso canal no YouTube. Só colocar lá. Essa daí eu acredito que esteja lá. Conheça a história de Zé do Cal. E vai aparecer e você vai poder acompanhar. Como também a do Tião. Como também a história da Fatinha da Tapioca. Como diversas outras figuras que fazem parte da história do nosso município de Alto Santo. E também tem outras reportagens que a gente gravou. Uma reportagem que me chamou muita atenção até o dia de hoje, né? Que a gente gravou, acompanhou toda a história. E assim, chamou muita atenção da população. Até hoje o pessoal me pergunta onde eu passo. É sobre a história do seu Ademar. Né? O seu Ademar já vai fazer, se eu não me engano, 5 meses... né, do seu desaparecimento, e até hoje a gente não tem assim, uma resposta, a gente que acompanhou do começo ao fim, né, do começo, e do meio, né, que está sendo agora, mas o fim ainda não teve, né, do fechamento dessa história. Mas assim que tiver alguma informação, com certeza a gente vai estar lá para noticiar, para informar a você que nos pergunta, você que nos acompanha aqui pela TV Macado.
Agora a gente vai chamar a reportagem. Vamos chamar o comercial agora, né? Vamos falar aí. IDL de Alto Santo, Dr. Márcio Luiz, toda quarta, quinta e sexta-feira. Sexta-feira, IDL, há 15 anos. Ó, o telefone é 88997-83-0565. IDL de Alto Santo, Dr. Márcio Luiz, grande médico aqui no nosso município de Alto Santo. Casa Saldanha, preço baixo é o nosso forte. Casa Saldanha, que todo final de semana está postando nas suas redes sociais as ofertas. Você que tem Instagram ou Facebook, vá lá, segue agora a Casa Saldanha e fique por dentro de todas as novidades que tem lá. Atendimento segunda a sábado, agende já a sua consulta. Telefone 88998-48-2369, doutora Milena Menezes. Estamos de volta. Prepara aí o som aí, capitão. Vamos deixar o som aí. Enquanto isso, eu vou mandando aqui um alô para todos os nossos internautas que estão nos acompanhando, estão interagindo. Compartilhe o nosso programa. Comente, deixe seu comentário aí no Instagram, no Facebook, no YouTube. Coloque a cidade que você está nos acompanhando. E desde já, a gente agradece a sua companhia. Pode aumentar o som aí, aumenta aí o som. Nova, escuta aí. Peguei um baizinho e saí para o forró. Forró do interior, fiz. Não tem que banda essa aí, pessoal? Esse aí é o nosso amigo Zé do Fole. Zé do Fole, Alto Santo hoje está em festa. Amanhã, dia 1º de junho de 2022, Alto Santo completa 64 anos de história. Nossa querida terra, Alto Santo, que tem vários artistas municipais, regionais e nacionais. E um artista é esse aí, é o Zé do Fole. Coloca aí a imagenzinha, que daqui a pouco vai estar lá na Praça Matriz, pro pessoal já ver aí, ó. Júnior Viana, taca, taca, forrozeira aí, menino. Deixa comigo, Luana. Chama Zé do Fole. Olha aí, pessoal, hoje vai ter Zé do Fole. Zé do Fole animando. Zé do Fole que vai abrir o show de hoje. Essa informação eu acabei de receber. Zé do Fole vai estar abrindo aí os festejos de 64 anos de Alto Santo. Aí logo após Zé do Fole vem Caio Brito, a banda lá de Quixadá. Caio Brito animando aí todo mundo, toda a juventude que gosta, que curte o Caio Brito. Aumenta o som aí, ó. Olha ela, saiu do condomínio pra vir na favela sentar pra mim. Ela é fogo. Quando escuto grave, rebolar gostoso, bem gostosinho. É cada sentada louca que me dá água na boca. Se eu te pego, tu vai ver, tua perna vai tremer. É cada sentada louca que me dá água na boca. Se eu te pego, tu vai ver, tu vai enlouquecer. E pra animar e encerrar com chave de ouro, tem ele, Paulo Júnior. O véi chegou. Um pingo de saudade e cai na real. Não foge da realidade. Meu nome de você não sai. Volta, vai. Você nunca me esqueceu. Volta aqui pra mim, capitão. Rota de fuga vai ser sempre eu. Só dar um recado aqui, ó pessoal. Lembrando que a festa vai ser transmitida ao vivo no nosso canal no YouTube. Você não pode perder todo o festejo do município de Alto Santo. Nesse dia 31 de maio, a gente vai estar lá transmitindo para você os festejos do nosso município de Alto Santo, que completa 64 anos. Coloca a imagem novamente aí, que eu vou repetir para você que está chegando agora aqui na nossa programação. Zé do Fole vai estar abrindo a festa do nosso município. Aumenta o som aí, ó, Zé do Fole. Quero uma mesa, salão é o terreiro. Poeira levantando, mimo é o sanfoneiro. O pau quer uma mesa, salão é um terreiro. Poeira levantando, mimo é o sanfoneiro. Quero é segura.
Chega! Tá com o dedo, Zé, sei que o forró mudou. Forró de cabra macho só tem no interior. Tá com o dedo, Zé, sei que o forró mudou. Forró de cabra macho só tem no interior. Tá com o dedo, Zé, sei que o forró mudou. Forró de cabra macho só tem no interior. Tá com o dedo, Zé, sei que o forró mudou. Forró de cabra macho só tem no interior. Oi, o Paulo da mídia. Pra abrir a festa do município vai ter o Zé do Fole. Aí logo após o Zé do Fole vem ele, Caio Brito, a banda lá de Quixadá. Bota o som aí de Caio Brito. Pra encerrar com chave de ouro, essa noite tão especial, de 64 anos de Alto Santo, tem ele, Paulo Júnior, o véi chegou. Vai sempre sobrar um pingo de saudade, e cai na real, não foge da realidade. Meu nome de você não sai, volta, vai, você nunca me esqueceu. Sua rota de fuga vai ser sempre eu. Meu love de você não sai, volta, vai. Você nunca me esqueceu. Sua rota de fuga vai ser sempre eu. Meu love de você não sai. Pois é, pessoal, ó, hoje, né, a gente vai ter aí Zé do Fole, Caio Brito, Paulo Júnior. Aí, dia 3 de junho, né? A gente vai ter quem aí? Bota aí na imagem, na tela. Continuando os festejos, aí Alto Santo, 64 anos, uma programação bem extensa, né? Que vai ter, vai começando na segunda-feira, dia 30. Começando na segunda-feira. Aí na terça vem essas atrações, que é o Zé do Fole, é o Caio Brito, é o Paulo Júnior, às 22 horas, lá na Praça Matriz, Praça Menino Deus. Aí a gente vai continuando aí com a nossa programação. Ah, e lembrando que vai ter, né, no dia de hoje, a premiação, logo mais, às 21 horas, lá na Praça Matriz, que vai ser os campeões, né, do Campeonato Municipal, vai receber lá, na Praça Matriz, para todo mundo ver a premiação, um momento de confraternização, um momento bem bacana. Vai estar recebendo lá o prêmio às 21 horas. Aí logo após a premiação tem o Paulo Júnior, Zé do Fórum, o Caio Brito, às 22 horas. E a gente vai estar fazendo toda a cobertura ao vivo pelo YouTube da TV Macário. Conseguiu aí? Pegar aí a imagem? Então, pessoal, vamos passar agora aqui. Tá aí? Pronto, Alto Santo canta Rita de Cássia, uma história de amor, show cultural, dia 3 de junho, às 19 horas, lá no ginásio Lafayette Anselmo. Tem vários artistas, tem alguns aqui que eu estou visualizando, a Luana Maia, Carla Maia, Caio do Arcondeon, Ferro Quente, tá aqui, Douglas Costa, nosso vizinho aqui do estúdio, Gaiola, quem mais? Fabrício Diógenes, a grande professora Gisélia Bezerra, Madalena Maia, poetisa, quem mais aqui? Caio do Arcondeon, Carla Maia, Galego dos Teclados, tem outras pessoas que eu não estou conseguindo visualizar muito bem, mas vai estar fazendo também parte desse momento, dia 3 de junho, anota aí na sua agenda. Agora vamos passar aí a reportagem, que é uma relíquia essa reportagem que a gente conseguiu. Já está até na íntegra da TV Macaé, lá no YouTube, para quem quiser acompanhar a história de Dona Franca, ela que faz parte dos 64 anos de história do nosso município de Alto Santo. Acompanha agora aí a matéria. Alto Santo seria uma cidade como outra qualquer no interior do estado, se não fosse pelos personagens que nela habitam. Personagens que literalmente ajudam a escrever a história do município.
Lugar rico, hospitaleiro, ninguém pode se negar. Quem ainda não conhece, vem aqui para admirar como é bela esta terra que derreia muita mar. Ela canta a alegria de quem vive em um livro de contos de fadas. O nome dela eu não digo, não quero ter inimigo, nem quero sentir remorso. E por mais que eu me ausente, ela não me sai da mente, eu gosto daquela mulher. Mas nesse conto, ela não faz papel de mocinha. Dona Fanca é a autora e escreve cada linha de sua vida ao lado da história da cidade. Minha terra tão querida, como eu gosto de você. Eu lamento saber tão pouco para poder escrever as belezas que possuis, que dá gosto a gente ver. São três volumes de alegrias, tristezas, novidades, modernidade, segredos. Tudo sobre Alto Santo. Exímia historiadora, ela foi registrando cada detalhe nas páginas destes antigos cadernos. A primeira rua, o primeiro posto de gasolina, quem nasceu, quem partiu. Uma forma de eternizar a cidade e quem viveu aqui. Porque eu quero muito bem a minha cidade, né? Quero bem Alto Santo, que o povo fique conhecendo a história. Por isso que eu escrevi. São 88 anos vivendo de perto todos os acontecimentos. Dona Fanca, mesmo com poucos estudos, tem sabedoria de sobra. Poetisa, escritora, historiadora. É apaixonada pelos livros e pelos escritos. E hoje, guarda apenas uma tristeza. Não ter tido a oportunidade de se formar. Como professora, eu queria. Para preparar outras crianças, né? Preparar parentes meus e tudo. Mas no tempo que eu estudei, só tinha duas professoras. Fanca se tornou o patrimônio de Alto Santo, a referência para quem chega e sai da cidade. E basta dar uma olhada ao redor para ver que os versos da velha poeta não estavam errados. A cidade nasceu em terra abençoada, onde a natureza fez questão de caprichar um pouco mais. Alto Santo nasceu nas fazendas do Vale do Jaguaribe. Lagos, morros, animais. Um emaranhado de belezas e silêncio. Utuba, água abundante, foi o nome da primeira grande fazenda deste lugar. E nome também que a localidade levaria por muitos anos. O local prosperou e ficou conhecido pela vasta criação de caprinos, ganhando o nome de Alto do Bode. Depois de décadas, duas viúvas ilustraram a história de Alto Santo e também deram um novo nome à localidade. Na época, elas eram as mulheres mais ricas da cidade. Ela era a proprietária na época. Essa história que ela teve, que dois filhos que foram à Bahia, foram registrar as terras, né? E esses filhos não voltaram mais. Começaram a tomar as terras dela ao redor da propriedade. E ela disse que Alto Santo haveria de crescer como uma correia no fogo. Quer dizer, só encolher, né? Mas parece que a maldição não pegou. O local deixou de ser apenas uma grande fazenda. E ao redor desta igreja, a cidade começou a surgir. Mas as histórias não param por aí. Conta-se que nessa igreja foi encontrado um corpo intacto enterrado e que durante a madrugada dois padres holandeses teriam vindo até aqui para poder pegar o corpo e levar até o Vaticano. A partir daí, a cidade que se chamava Alto da Viúva passou a ser Alto Santo da Viúva. De acordo com os historiadores, o corpo estava completamente mumificado. O local cresceu, virou distrito em 1870. O nome foi simplificado para Alto Santo. Nessa época, também começava a luta para a emancipação. Hoje, Alto Santo tem uma população de aproximadamente 22 mil habitantes. Mesmo com o progresso, o local continua crescendo dentro de uma vasta porção de terra verde intacta. Grandes fazendas, o destacado relevo, as lagoas e rios cortando as terras da cidade. Coisas que o tempo e o povo fizeram questão de preservar.
Alto Santo, seu futuro, eu digo e não me engano, dentro de pouco tempo será a terra mais rica do Vale Jaguaribana. Em Alto Santo está localizado o maior açude do estado do Ceará, que recebeu o nome por causa da história de um fazendeiro. O dono de terras do Vale do Jaguaribe sonhava em construir uma cidade inteira. A ideia, que parecia absurda no começo, deu certo. Correios, capela, barbearia e, claro, não pode faltar a bodega. Fazenda Castanhão Velho, tudo foi pensado e construído para virar uma cidade. Esse era o sonho de seu José Holanda Cunha, um desbravador. No local, ele construiu fábricas, escolas, deu emprego a muita gente e chegou a receber um prêmio do então presidente do Brasil, Juscelino Kubitschek, como o maior produtor de bananas do país. A fazenda cresceu e virou a localidade de Castanhão. O progresso veio paralelo ao de Alto Santo. As duas localidades tinham até uma certa rivalidade. Mas um trágico acontecimento colocou tudo que tinha sido construído por água abaixo. O arrombamento do açude Oroz inundou o Castanhão, deixando famílias desabrigadas e para trás muitos sonhos. Em 1960, com a inundação e a cheia do Oroz, houve uma catástrofe na região como um todo, a região do Vale do Jaguaribe. Mas meu avô, segundo o grande Metton Mais Silva, disse que ele teve um papel fundamental em salvar muitas famílias que não queriam sair da região. E foi uma reconstrução difícil, né? Orientada pelo engenheiro Abdias Veras, amigo do meu avô, e ele, em menos de 6 meses, estava todo construído novamente a vila distrito do Castanhão. Reforçando a importância da fazenda, que depois virou vila e depois virou distrito, o nome Castanhão também batizou o maior açude do Ceará. E José Holanda ficou para a história como patriarca do Castanhão. O empenho de José Holanda na construção do açude foi registrado por vários jornais da época. Ele falou pessoalmente com presidentes, governadores. Sua batalha era incessante. E tudo começou há quase 100 anos, quando o açude Castanhão era apenas uma ideia. Já na localidade de Castanhão, a luta para trazer o progresso também foi incansável. Castanhão é hoje o único distrito de Alto Santo e tem aproximadamente 5 mil habitantes e muita história para contar. José Holanda Neto ganhou o mesmo nome do avô e trouxe no sangue o mesmo entusiasmo. Cuida da fazenda pessoalmente e também sonha em transformar o distrito de Castanhão em cidade. Eu creio que dentro de, no máximo, uma década, estará realmente o Castanhão tendo bom merecimento à emancipação política, sendo o município do Castanhão, que era um sonho do meu avô. A fazendinha do seu José Holanda ainda hoje guarda muita magia. Um passeio por aqui nos remete a outros tempos. Não é difícil imaginar crianças correndo por aqui, animais soltos por todos os cantos e pessoas sentadas ao redor de uma fogueira para bater um papo. José Holanda se foi, mas deixou todo o sentimento nessas terras, um pequeno lugar banhado pelo gigante açude Castanhão e que mantém as tradições intactas guardadas no sonho de ainda virar uma cidade. Estamos de volta, agradecer a todo mundo que está ligado aqui conosco, acompanhando aqui a nossa programação. Hoje, terça-feira, 31 de maio de 2022. Vamos ligar aqui para uma pessoa do Alto Santo, ver se vamos conseguir falar aqui. Tá chamando. Enquanto isso, vão compartilhando,
vão comentando, deixe seu comentário, curta a nossa programação. Boa noite, vereador Luan Magalhães. Você está ao vivo aqui no nosso programa Noite de Entretenimento. Boa noite, meu amigo Platini. Boa noite a todos os telespectadores. Muito obrigado aí pela ligação, pela oportunidade. Estamos agora na nossa semana do município, né? Comemorando os 64 anos de Alto Santo, com a semana cheia de eventos, de novidades, de inaugurações. Como é que tá? Tá tudo bem? Tudo bom, vereador Luan. Vereador Luan, que é um vereador bastante atuante no município de Alto Santo, tem grandes serviços prestados ao povo, também que se destaca na região da beira do rio. Ele que é um vereador, posso dizer que o Luan, eu digo aí que ele é um vereador de todas as áreas, porque está lá no Castanhão, ele está lá no Riacho Seco, ele está no Ipanema, está em todas as áreas junto com o povo e também faz parte da nossa história, um dos vereadores mais novos que a gente tem hoje na nossa Câmara Municipal, ele que tem ideias novas, projetos novos. E Luan, eu quero que você deixe seu recado para nossos internautas e parabenizando o Alto Santo pelos seus 64 anos. Obrigado, Platini. Com certeza, não só minha região, Batoque, André Dias, Vila Oriente, as regiões, comunidades adjacentes, mas também aqui a sede, todo município, a gente tenta se empenhar, fazer o máximo possível por todo mundo que nos procura, e isso faz com que a gente abra todo o Alto Santo. Parabenizar o Alto Santo hoje em dia se torna bem mais diferente para mim, se torna importante, porque eu faço parte de muitas das decisões que regem o funcionamento dessa cidade tão amada e pacata. A gente tem, graças a Deus e graças aos altossantenses, a oportunidade de cuidar, e isso para mim é muito importante, é de grande valia, e não tem palavras para descrever, né? Um município calmo, tranquilo, pacato, feito de pessoas boas e humildes, acolhedoras, de muitos talentos, e que dentro dos seus 64 anos continua sendo uma das melhores cidades para se morar, tanto no Vale do Jaguaribe como no Ceará. Parabéns, Alto Santo. Alto Santo vai ter sempre o empenho desse vereador, desse amigo, para que a gente consiga trazer sempre a melhor estrutura e o melhor atendimento a toda a população desse nosso município. Obrigado, viu, Platini? Obrigado, vereador Luan, desejo muito sucesso, boa sorte na sua trajetória, tamo junto, meu amigo, um forte abraço. Forte abraço, Platini, um abraço a todos. Olha aí, pessoal, acabamos de conversar aqui com o vereador Luan Magalhães, vou ligar aqui para outro vereador, vamos ver se vou conseguir falar aqui com ele. Tá chamando. Tá chamando. Alô. Alô, Otacílio, boa noite. Seja bem-vindo aqui à nossa programação. Alto Santo em Festa, fazendo aí 64 anos de história. Deixe seu recado aqui para os nossos internautas, altossantenses e todo mundo que está nos acompanhando nesse momento. Boa noite, Pratini. Boa noite a todos os telespectadores da TV Macar, né? E aqui estou passando para parabenizar a nossa cidade, os 64 anos. Essa cidade que eu aprendi a gostar, aprendi a amar. Estou com 22 anos que moro aqui na cidade de Alto Santo. E onde eu chego é só elogios para a minha cidade. Cidade muito aconchegante e de parabéns mesmo, nossa cidade de Alto Santo. E quero dizer que aqui é um prazer hoje fazer parte, ser filho da nossa cidade de Alto Santo. E tá de parabéns, nossa cidade. Muito bem, vereador Otacílio. Vereador Otacílio, que é um lutador na área da agricultura, é um lutador no esporte, em várias áreas, na saúde. O vereador Otacílio se destaca. Otacílio, meus parabéns. Você que é um grande parlamentar do nosso município de Alto Santo, sempre está junto com o povo e faz parte aí dessa história dos 64 anos de Alto Santo. Tamo junto, meu amigo. Um forte abraço e obrigado aí pela sua participação.
Obrigado, um abraço pra quem. Valeu, pessoal, olha aí, ó. Recebemos agora aqui o vereador Otacílio Diógenes participando aqui do nosso programa Noite de Entretenimento. É, agradecer, deixa eu ver aqui. Tem mais comercial aí, capitão? Tudo ok, comercial? Ixi, mano. Passou todo mundo já? Tá faltando ninguém não aí? Dá só uma confiança. Quanto isso, eu quero só reforçar a você que nos acompanha, que siga nossas redes sociais, Facebook, coloca lá TV Macário, Instagram, arroba TV Macário, você acompanha todos os bastidores, você vai lá no YouTube, se inscreve no nosso canal da TV Macário e fique por dentro de tudo que está acontecendo. Lembrando que hoje ainda você vai dançar muito forró com Zé do Fole, Caio Brito e Paulo Junto. Se você não pode ir para a Praça Menino Deus, a Praça Menino Deus vem até você aqui pela TV Macário. Então você não pode perder esse grande momento, Alto Santo em festa, TV Macário em festa e você em festa, ligado aqui conosco. Vamos para o comercial. Temos tudo em higiene pessoal. Drogaria Santa Terezinha, telefone aí na tela 88998420481. Drogaria Santa Terezinha fazendo entrega, viu, pessoal? A melhor de Alto Santo. Messier Laboratório e Clínica Médica. Lá você faz todo tipo de exame com o melhor preço da região. Organização nosso amigo Heitor Messier. Tudo ok? Comercial? Eu acho que a nossa pauta de hoje era isso, né, capitão? Tem mais alguma coisa aí? Como é? Falta o quê? Que acho que eu não acabei anotando aqui. Bota aí, pana. Pronto! Como é? Rapaz, é porque muita coisa aqui anotada e eu acabei até... É uma coisa muito importante para o nosso município de Alto Santo. Aconteceu ontem a inauguração do edifício Dr. Moacir Bezerra Freire, né, o pai do nosso amigo Rivardo César, do nosso amigo Coronel Bezerra. Dr. Moacir, que foi gestor da nossa cidade por 4 vezes, a sua esposa, Dona Terezinha, foi prefeita de Alto Santo, foi deputado estadual, Dr. Moacir Bezerra, foi secretário também estadual. Ele é pai do Maninho, que é o Rivardo César, que é o presidente da Câmara Municipal de Alto Santo, do Coronel Bezerra, que foi suplente de deputado federal na última eleição e agora é pré-candidato a deputado estadual, da secretária de Saúde do município de Alto Santo, doutora Rita de Cássia, doutor Moacir, que tem grande serviço prestado no nosso município de Alto Santo. O seu pai foi o primeiro prefeito de Alto Santo, o Cazuza Bezerra. Então, doutor Moacir, em homenagem muito justa do atual prefeito Joênio Holanda, que reformou, fez uma nova prefeitura de Alto Santo e colocou o nome aí, o edifício, doutor Moacir Bezerra Freire, que é a nossa prefeitura, que a inauguração foi ontem, inauguração belíssima, um momento muito emocionante, onde reuniu toda a família de doutor Moacir, todos os amigos e população em geral para esse grande momento. Pois é, pessoal, as festividades do município de Alto Santo vão se estender por todo o mês de junho. Eu estou com a programação aqui, vou ler aqui para vocês. Deixa eu dar aqui um zoom. Ontem a gente teve o desfile cívico pela principal rua do Alto Santo. Teve também a inauguração que eu falei do edifício Dr. Moacir Bezerra Freire, que é a nossa prefeitura municipal. Hoje... está acontecendo nesse momento a final do futsal lá no ginásio Lafayette Anselmo, às 21 horas. Daqui a pouquinho vai ser a entrega da premiação lá na Praça Menino Deus. Logo após vai ser a festa dançante com Zé do Fole, Caio Brito, Paulo Júnior vai chegou e a gente vai estar transmitindo tudo para vocês. Amanhã, quarta-feira, às 19 horas. Vai ter uma missa em ação de graças na Igreja Matriz. Quinta-feira, dia 2, inauguração da Unidade Básica de Saúde na comunidade do Batoque. Às 10 horas, inauguração da Unidade Básica de Saúde, a Média Holanda Guimarães, no distrito do Castanhão. Aí vamos aqui para sexta-feira, às 8 da manhã, projeto Mais Idade, Mais Saúde, na Praça Menino Deus.
às 19h, show cultural, quadra de Porta da Frente Anselmo, Alto Santo canta Rita de Cássia, uma história de amor, estreia da quadrilha junina Utuva, logo após, né, vai ter a estreia aí da quadrilha Utuva. Sábado, às 18h, abertura da Liga Jaguaribana de Vôlei, masculino e feminino, com equipes de Alto Santo, Iracema, Jaguaretama, Jaguaribara e Tabuleiro do Norte, lá na quadra de esporte Lafayette Anselmo. Aí, às 20h, solenidade de entrega de títulos de cidadão aos filhos ilustres de Alto Santo, vai ser lá no auditório da Secretaria de Educação. No domingo, Liga Jaguaribana de Vôlei, masculino e feminino, lá na quadra da Anfete Anselmo, a partir das 8 da manhã. Às 19h, vai ser o encerramento da Liga Jaguaribana. Vamos aqui para quinta-feira, dia 9 de junho. Às 8 da manhã, vai ter a Blitz Educativa, Trânsito com Segurança, uma questão de saúde. Local, Avenida Edson Guerra. 8 da manhã, passeio turístico, conhecendo meu município. 19h, na quinta-feira, primeiro festival Beira Rio de quadrilhas juninas, local quadrilha de esporte da escola Lira Maia Holanda, lá no Castanhão. Deixa eu ver aqui. Na sexta-feira... vamos continuar aqui. Na segunda-feira, 13 de junho, às 8 horas, início da campanha contra o trabalho infantil, concentração Praça Menino Deus. Quarta-feira, 15, Mega Gincana Municipal de Talentos, as escolas municipais. Pela primeira vez, isso vai ocorrer no Alto Santo, momento muito oportuno, vai juntar várias escolas, vários professores, vários alunos, e vão estar lá torcendo, brincando, momento de descontração, a partir das 14 horas, às 14 horas, na quarta-feira, dia 15. Aí, na quinta, 16, o pode inspirar tema Mulheres da Nossa História, na página oficial da Prefeitura Municipal de Alto Santo. Domingo, 5 da manhã, pedal do cuscuz com leite e rapadura. Concentração e saída, quadra esportiva do Batoque. Chegada à Praça Menino Deus. Dia 25 e 26, sábado e domingo, 12º Arraiar Menino Deus. Lá na quadra esportiva Lafayette Anselmo, às 19 horas. Na quinta-feira, dia 30, fechando o encerramento com chave de ouro da programação de 64 anos de Alto Santo, vai ter Miss e Mister Alto Santo 2022, às 19 horas, e logo após vai ter música ao vivo com Douglas Costa, lá na quadra poliesportiva Lafayette Anselmo. Nosso programa de hoje vai ficando por aqui. Quero agradecer a audiência de todos vocês, o carinho, a companhia, agradecer toda a nossa equipe, Capitão, Genaína, Buiú, o Rafael, né, que eu chamei de Buiú, todo mundo, todos os nossos apresentadores, todo mundo que acompanhou nossa programação de hoje, muito obrigado, que Deus abençoe nosso município de Alto Santo, que amanhã faz 64 anos de história, a TV Macário, que está junto nessa história, né, é um prazer a gente ter nosso estúdio, ter nossos apresentadores e ter audiência desse povo querido de Alto Santo, que sempre está ligado aqui na nossa programação. Então, que Deus nos abençoe, abençoe nosso município, agradecer a Deus por esse programa e a gente retorna, se Deus quiser, na próxima terça-feira. Fique ligado, bota o som aí, ó. Daqui a pouco tem ele, Zé do Fole, Caio Brito, Paulo Júnior, o véio chegou. Valeu, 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 tchau.